não ouvi sozinho. Ai, vieram os três! Não acredito! Parabéns! Alô! Tudo bem, tu estiveste cá há pouco tempo! Parabéns, Fátima! Opa, o quarteto Zé Cabeleira! Só falta a nossa Jandira que agora vive em Inglaterra, não é? É, vocês eram os cantores residentes! Meu Deus, tão bom! Vocês vão cantar hoje? Se calhar! Se é aquilo que a gente sabe fazer, vamos! E o que é que vão cantar? Ai, que bom! E o que é que vão fazer? Eu adoro! Porque eu adoro música! Não, vamos cantar três temas. Sim. Fica já a saber que são três. Certo. Mas são surpresa. Não era? Não, nem isso era para dizer. Então, mas posso sentar-me ali a ouvir ou não? Claro. Deves, vai lá, meu amor. Vamos embora? Parabéns. Quarteto Zé Cabeleira. Parabéns, Fátima. Senhoras e meus senhores, José Cabeleira. Hoje é uma festa muito grande.